Oh, Dioguinho, vamos a isto. Bora, miúdo. Vai, miúdo. Oh, yeah, I'll tell you what you wanna hear. Leave my senses on while I shed a tear. It's never the right time. Yeah, yeah, yeah. I put my armor on, show you how strong I am. I put my armor on, I'll show you that I am. Chamas? Diogo. Um salve de palmas para o Diogo. Diogo, está tudo bem? Está bem? Ei! Olha, oh, olha. Amor, olha, olha. Dizer que não é... é doloroso, custa sempre dizer que não a alguém. Principalmente custa dizer que não a pessoas pequeninas com um coração gigante, que conseguem ter a capacidade de mudar o mundo daqui para a frente e de tornar este mundo um mundo melhor. Diogo. Sim? Diz-me uma coisa, ficas feliz a cantar? Sim. Divertiste-te aí em cima? Sim. Quando estavas a fazer? Guarda esse momento. Esse é o melhor momento que tu vais ter aqui. Não é se a gente virar as cadeiras, não é se ganhas, não é nada disso. Garanto-te. O melhor momento é aquele mesmo quando tu estás a cantar. E mesmo que ninguém goste no mundo, tu vais continuar a acreditar em ti até fazeres os outros acreditarem também. Prometes-me isto? Sim. E és um puto corajoso. Ninguém vem aqui sem ser corajoso. Anda lá. Bora. Não há nenhuma criança a cantar mal. Tu queres carregar no botão todas as vezes. Eu sabia que ia ser difícil, mas sabia também, e por isso é que aceitei, que ia ser ainda mais gratificante. Por isso estou aqui.